Abra, abra. Calma, gente. Sai daí. Mete lá atrás. Tiras a capa. Senhor Duarte, é este nobre que lhe pretende falar. Tem um vagão por debaixo do cima. Entrai, entrai. Sentai-se a voz dela. Vês. É uma hora para isso. Vês. O motivo que aqui me trouxe já é de vosso conhecimento. Ao sábado, todavia, fazemos o orçamento. O preço de comodoro. Cerca de 30 mil réis. E dou-vos para além disso. Os erros dos mais fiéis. Atuar, meu amigo. Mas os negócios estão à parte. Como a tua vivência se para pagar o alfaiado. E se o entendeis, se é esta a tua decisão, fiquei com a vossa filha. Não ganhareis o tostão. Um ficou com a mão e sem o tostão. Outro ora, esse então, nem mão, nem tostão.